Oi, seus fofinhos, eu venho aqui de novo nesse joguinho de torrete. Uou! O Tycoon The Tower Defense é muito divertido, né, fofinho? Sim. Ô, louco, Dudu, você tá ficando blindão, hein? Ah, ô, louco. Que é isso? Dudu tá ficando muito forte. E olha o Rafinha aqui. O Rafinha tá muito fortão, né, Rafa? Tem. Vamos dar play, Rafinha, pra mostrar pros fofinhos como que tá? E os monstros que estão vindo são gigantescos. Olha isso, gente. Eles têm muita vida. 175 mil. Cara, meu amiga. Meu amiga. O Rafinha chegou num momento que não tá conseguindo mais ganhar, né, fofinho? Sim. Então a gente precisa dar um jeito nessa base. Afinal de contas... É verdade. O Rafinha tem 27 bilhões de dinheiro. Cara, é muita coisa. Muita grana, gente. Muita grana mesmo. Eu não lembro se foi aqui no canal do Rafinha ou se foi no meu canal que eu dei a dica de como conseguir fazer muito, muito dinheiro aqui no jogo. Foi no teu canal. Obrigado, foi. Dudu. Lá, o Rafinha vai perder. Perdeu. Mas tudo bem, gente. Aqui no jogo não tem problema perder. Agora, vamos montar a nova estratégia, fofinho? Vamos. O que que dá pra você comprar com 27 bilhões de meu amigo, eu posso comprar o Laser Blaster. Isso! Uou! Também pode comprar o Plasma Turret. Se faltar alguma coisa, dá pra colocar o Evil aí ou então o Rocket. Vai, Rafinha, vamos tirar todas as tropas que o Rafinha tem. Só não tira as armadilhas, tá bom? As manchinhas verdes no chão é ácido, né, gente? Oi, gente, sabe o que eu recomendo o Rafa fazer? O quê? Deixar ele essa linha reta igual tá? Não, ele colocar alguns Evil Eyes, sabe? É porque ele tem muita range. Ele pega muita coisa. Entende? Então dá pra colocar ele nos cantos. O que que você acha, Dudu? Como assim, nos cantos? É, se ele tem muita range, dá pra colocar. Calma aí, vamos montar a estratégia. Rafinha, você tem que começar colocando a armadilha aqui onde você tirou. Agora chegou a hora, gente. Meu. Vai lá, Rafinha. Coloca nas turrets ali, nas... Eu quero começar colocando esse daqui, ó. Isso, aí onde você tá? Deixa eu só ver aqui, calma aí. Vamos tentar montar uma estratégia que não dê erro. O outro vamos colocar no quadrado que tem aqui. Isso. O outro vamos colocar aqui. Vai ficar muito boa a estratégia do Rafinha, né, Rafa? Agora eu quero esse. Isso, vamos nesse agora. Eu vou colocar tudo nessa linha aqui, ó. Tá bom, coloca. Gente, olha o dinheiro do Rafinha! Já foi tudo, cara. Já gastou tudo o dinheiro dele. Rafinha, agora você pode comprar um pouco desse Evil Eye aí que o Dudu falou. Não, não dá. Evil Eye. Mas e esse foguete? Esse pode. O Rafinha vai comprar lança-foguete, Dudu. Meu, e agora, legal. Onde que eu posso colocar? Aqui. Coloquei aqui. Ai, ai, eu virei um foguete. Boa. O Vianinho virou um foguete, socorro, cara. Socorro, socorro. Eu virei um foguetinho. Coitado. Eu tô preso. Tá, Rafinha, coloca mais dois agora que você tem dinheiro pra mais dois. Aí, esses dois na fileira de cima aí, tá bom. Agora, fofinho, você precisa preencher todo o espaço que tá vazio. Ah, você pode colocar essa torre vermelha aí, ó. De 5 milhões. Boa. Pode ir colocando. Coloca em qualquer lugar vazio ela, não tem problema. É só pra fazer a rua voltar a ficar como era antes. Alguns momentos depois. Olha aqui, fofinhos, como que ficou. Ficou muito lindo, Rafinha. Vamos ver agora, dando pronto, como que vai ficar. Nossa, vai ficar. Eu acho que vai passar. Vai passar. Wave 154. Ô, fofinho, será que os fofinhos conseguem encontrar o Vianinho? Eu acho que sim, gente. Porque ele tá aqui dentro. Eu virei um vulcão. Vianinho, um vulcão. Quem é, fofinho? Já deixou o likezão? Vianinho, um vulcão. Vianinho, um vulcão. Quem é, um fofinho? Já deixou o likezão?
Nossa, já passei de vez. É pra subir os bichos nem tão saindo da porta. É mesmo, olha só. O Dudu falou, os bichos não estão passando na porta. Eu cheguei na minha base, porque eu tive que dar reset. E os bichos passando tudo aqui, me matando. Eu falei, ué, como assim não tá passando na porta? Mas é na minha base que eles estão me matando. Na base do Rafinha, eles não têm nem chance. É outra coisa, né? Eu preciso dar upgrade na minha base. Eu tô cheio de dinheiro e não dei upgrade ainda. Eu tô esperando pra gravar pros fofinhos, pros lindinhos, pras lindinhas. Olha isso, tá morrendo tudo na porta, gente! Bichinho tá morrendo na portinha, na portinha, na portinha, na portinha. Ô, Rafinha, você pode dar upgrade nessas tropas mais caras, tá bom? Primeiro nela. Tipo essa? É, essa daí na porta não, essa daqui primeiro, ó. Essa daqui ou aquela outra aqui, ó. Essas que pegam mano, mais espaço. Mas mais... eu não consigo. Quanto que custa? Custa... 2,5 bilhões! Então, né? Baratinho, confia. Que é isso, gente? 2 bilhões pra dar um upgradezinho? Oh, Rafinha, meu vizinho! Oi, vizinho! Pois é, e eu sou teu vizinho. Você tá no meio de nós dois, Dudu. Ok, né? O Rafinha tá passando a Wave 158 sem nem deixar os bichos sair pra fora da porta. Fazer o quê, né? Gente, não tem outra coisa, né, pai? Ó, dá pra dar upgrade, Rafinha. Dá upgrade aqui. Não, ainda não dá. Meu Deus, eu tô olhando meu dinheiro, gente. Para de olhar pro teu dinheiro e olha pro dinheiro do Rafinha. Meu Deus do céu, Bianinho, tu tá ficando doido, filho. Eu só pode! Eu acho que é a idade! Eita, gente! Agora os bichos estão saindo da porta, hein? Estão começando! Tá começando a dificultar, olha só! É! Quero só ver a próxima... É agora, estágio 161! É, ainda tá de boa! Você tá falando sério comigo que o Rafinha tá matando monstro com 1 milhão de vida na porta? Então, né? Então, né? Que é isso, meu povo? Ah, não! Ah, não! Oh, não! Você tá me zoando que o Rafinha acabou de pegar em uma caixa o Kiwau! O Rafinha acabou de pegar a Nuke, o melhor item do jogo, em uma caixa, gente! Boa, Rafinha! Que sorte, cara! Nós estávamos aqui esperando pra ver se os bichos iam começar a sair pra fora da porta pra gente mostrar pra vocês. Eles estão começando a sair, né, fofinho? Sim. Olha só, agora tá começando a ficar difícil. Olha, eles estão virando já, ó. O Rafinha tá no estágio 166, quase 170. E a gente vai continuar farmandinho aqui, continuar ficando muito fortão, né, fofinho? Uhum. Aí, quando tiver melhor ainda, a gente vem mostrar pra vocês. Né, Rafa? Oi, gente, o vídeo acabou. Fica com Deus. Isso! Tchau, gente! Fica com Deus e até o próximo vídeo do Fofinho. Tem vídeo novo todos os dias, às 2 da tarde. Tchau! Falou!